YouTube. Tamo no YouTube, vamos lá, tamo no YouTube, firme forte, Pedro Ramiro Souza, o Kevin que tá aqui, a Angélica também, minha prima Angélica lá na posse, um beijão pra ela. Vamos lá, coloca os gols do Palmeiras aí no YouTube e pro Souza falar do Palmeiras. O Palmeiras pode ganhar o brasileiro? Sim, a gente, chazinho. Ô Cascão, você comprou o chamate lá pro pessoal aqui? Pode sim, Neto. Pode, mas assim... Maconha? Ó. Ah, é brincadeira. Mas ele não vai ganhar por causa daquela... Quando o Abel fecha a roda contra o Bahia, entendeu? Porque assim, aquilo tem que combinar com os outros times também, entendeu? Não é assim dizer que vai ser... Mas pelo time, pode ou não? Pode. Dos últimos dois resultados, o Palmeiras foi foda, velho. Os dois melhores elencos do Brasil hoje, os três, né? É Flamengo, Palmeiras e São Paulo. Não tem como. O Galo também tem. Galo também tem. Galo também. Só que tá enroscando, mas tem... Mas eu digo assim... Você acredita mais no Palmeiras ou no Flamengo pra ganhar o título hoje? Pra Flamengo, Flamengo. Pedro Ramiro, você acredita em quem mais? Estamos no YouTube, quase 70 mil pessoas aí. Um beijo pra todo mundo. Fica com Deus. Eu vou sair de férias... É, sexta-feira, viu, gente? Sexta, depois o Fernandinho, amanhã, brilhantemente, vai fazer tudo pra vocês aí. Vamos lá, Pedro. Quem você acha? Eu acho que o Palmeiras leva essa, porque o Abel, aos poucos, tem terminado de fazer um trabalho que ele ainda não terminou. Pô, esquenta mais um pouquinho o chá, é legal temporada. Pra queimar a língua. Pô, toma no cu, pô. Vai fazer o chá da pô. Então. Pra puta que pariu também, pô. Também quer agradar eu, mas quer que minha... Olha o tamanho da minha língua, pra você ver. Isso é uma língua, velho. Pô. Olha, vamos lá. Queimar isso tudo, hein? Bota a língua no nariz, velho. Ó, queimou minha língua, velho. Ô, craque, eu trouxe um presente pro Souza. Que se o Kevin puder trazer rapidinho aqui. Vem cá, Kevin. Que rápido, filho. Vem no pique. No pique, como o Roberto. Porque que é? Ontem ele tava um pouco nervoso lá na rádio Craque Neto. Ah. Aí o negócio pra ele medir pressão. Oh! Que isso? Vamos... É bem perigoso, né? Não é tirar a pressão, não, viu, Souza? Não ser burro. Porque você tira a pressão, você morre. Você é burro. Você é burro igual eu. Faz a propaganda aí. Onron? Como é que é? Acho que é Omron, sei lá. Omron. É. Monitor de pressão arterial de pulso automático. Detector de batimentos cardíacos irregulares, 30 memórias, 5 anos de garantia. Parabéns. Faz aí, Souzinho. Tá com bateria? Põe aí. É que ontem ele tava um pouco nervoso, né, craque? Tá com bateria, sim. Na rádio Craque Neto que a gente fez. Tem que estar 12 por 8, hein? Como é que faz pra medir? Não é tirar a pressão, não, né? Não, eu disse, gente, aferir. Não é... Ah, eu vou tirar a pressão. Aferir, não é medir, é aferir. É, aferir e medir a pressão. É da mesma coisa também, entendeu? As duas coisas estão juntas também. Ô, Veloso, oi, o que, que o Palmeiras tem que fazer pra ganhar esse título aí? Até pensando na Libertadores. O ataque, o ataque com a volta aí do Dudu, do Borja, o Davis tá fazendo os golzinhos dele. Precisa arrumar a zaga, Neto. Ah, o Veloso, sem a zaga, o Deverson, cara. Kusevich não é jogador pro Palmeiras, não pode nem estar lá. Então, quando o Gustavo tá na seleção, não sobra ninguém. Tem que ter o Luan, às vezes Felipe Melo joga na zaga, tem zagueiro. O Palmeiras precisa contratar uns dois zagueiros. Então, vamos lá, pra você que é São Paulino, quanto tempo tem no YouTube aí? Um minuto e meio? Então você tem um minuto pra falar de São Paulo no YouTube, pra todo mundo estar junto com a gente no mundo inteiro. Então, Neto, São Paulo... chama o menino que assiste a gente, que não falou... Eu anotei no celular. Pera aí, pegar aqui. Pega ali. Ele então, assiste, Neto, a gente todo dia, vamos lá, São Paulo precisa melhorar muito, agora com as peças que voltaram de lesão, né? Vai na Via Mar, vai na Reforlé, não, mas de peça lá. Precisa, né? E precisa parar de ficar refém a um jogador, né? Um jogador que muda a função de todo mundo, que precisa mudar a função de todo mundo em campo. Ah, mas o Daniel vai ficar fora. Cara, já bota... Conversa com ele, eu falo, Daniel, tu vai viajar, tu vai ficar fora das principais competições? Fica treinando, mas eu vou ter que manter meu time. Não, acho que ele não tem que ir, não, Souza. Não, ele não tinha que ir, mas o São Paulo tá refém a ele, já disse. O próprio presidente chegou a público e disse que era o sonho dele. Obrigado, viu? Azar. O Santos, por exemplo... Ele vai jogar no São Paulo primeiro, pô. O Santos, por exemplo, que o Diniz aí tá fazendo um bom trabalho, né? 30 segundos você tem. Mas aí tem que tomar cuidado porque pra não ser a mesma coisa no São Paulo, né? Hoje o Santos, dos paulistas, Fluminense, é o melhor. Atlético Paranaense. É. Pedro Ramiro, o que você acha do Dudu e o que você achou da Angélica? Pô, a Angélica é que eu namoro, né, craque? Não posso entrar nesse mérito. Não, mas você não pode falar que ela é uma mulher bonita, que ela é uma profissional. Não, mas aí complica, né? Aí, uma tia incrivelmente maravilhosa com o Kevin. Ô, Kevin, é mentira esse negócio que seu pai falou, né? Seu pai é um brincalhão, né? E a Júlia? O que é isso? Pô, a Júlia, os doces que eu mandei, ela comeu os doces lá ontem? Ou vocês comeram? Vocês comeram não, doces? Não, ela comeu. E o lanche do nosso amigo? Comeu também, pô. O lanche, como que chama lá? Teúde Barbearia. Teúde? É, Teúde. Que é em inglês isso aí, né? É. Que é o...
É TH. TH. O-O-D. A W. Isso, barbearia. É alguma coisa assim. Teúde. É, Teúde. Teúde barbearia. É. Mandou os lanches pra nós ontem. Mandou, lá, né? E disse que vai ficar mandando. Quando quiser, é só pedir que mas ele... Mas não precisa mandar aquelas coisas tudo lá também, que estraga, né? Aquelas batatas, tudo, né? Não, ketchup. Mas os caras... Mas dá pra nós fazer a barba lá, tudo, o Veloso cortar, cortar o cabelo? Dá pra fazer tudo. Mano, seu próximo... cu, Veloso, cortar o cabelo é um caralho. O próximo eu vou cortar lá. Fazer a barba. O cabelo, vai. Fazer a barba. Aqui, por sinal, barbearia, meu sobrinho tem também em Santo Antônio de Posse, o Renan. Podia até saber qual que é o... Ele faz risquinho também, seu? Vai, faz risquinho. Vamos botar aí a barbearia do meu sobrinho. Pro meu sobrinho fazer um jabá pra ele lá, lá em Santo Antônio de Posse, que tem uma barbearia lá. Quem vai pintar o cabelo? Quem agora, vai pintar? O Kevin. De que cor? De amarelo, ele maravilha, quer pintar. Pinta o cabelo bem mesmo, filho. O cabelo é seu, você pinta o que você quiser. Meu filho falou, pai, vou pintar o cabelo. Falei, pinta o cabelo, você pinta o que você quiser. O cabelo é seu. Só que é o seguinte, depois que ficar sem cabelo igual ele, aí vocês não reclamam, ele quer fazer implante. Porque ele pintou o cabelo pra caramba. Quantas vezes pintou o cabelo? Nunca pintei. Por que caiu? Estresse. Vixe, é. Jogar no Palmeiras é estresse. Certo. Mustafa, viu, Marcão? Marcão Mustafa, não sobrou um cabelo. Não, só o Leão que tem cabelo. O cabelo só da gente é forte, hein? Hã? O cabelo da gente é forte, então, hein? O quê, meu irmão? Você tá de brincadeira. Pedro, você acha que o Dudu vai ser o atacante ou vai ser meia? Ah, eu colocaria... É, sei lá, eu não sei se é muito ousado o Abel Ferreira meter 4 zagueiros, 3-3. Eu faria isso. Rony, Dudu e Luiz Adriano na frente. 4 zagueiros, mas não tem nem 2. Não. É, mas aí é, não sei. É, mas ganhou, tá? Improvisar alguém na base. É uma visão. Não, não. É... Zagueiro não, uma linha de 4, com os laterais, tá falando? Isso. Porque não, aliás, zagueiro não tem. 4 defensores, né? Ah, linha de 4. 4 defensores, sim. Com 2 volantes, um meio Rafael Veiga. O e os 3 atacantes. O Dudu também. Não, não é ruim, não. Não, ele vai fazer isso, com 3 atacantes. O Rony, o Luiz Adriano, que precisa voltar a jogar, ah, fazer gols. Sei, viu? E o Dudu. O melhor ataque. Eu acho que tirando o Dudu Flamengo, podia entrar mais ataque. Diagonal, mais vindo por dentro, sabe? Será que o Pedro usou a receita do canhão? Do canhão? Ah, ele não tem muita espinha, né? Tem um pouquinho. Então você pega mijo, mija no coisa e joga na cara. É verdade. Mas é estresse também, Veloso. É estresse? É. Eu também estou com estresse. Eu tenho síndrome do pânico, estresse. Aí quando a Gisele me liga... Nós estamos no YouTube ou estamos no coisa, Cascão? YouTube. Estamos no YouTube. Bom, o maior estresse, sabe qual é? Você não poder viver, cara. Todo mundo tem problema. A gente tem que procurar viver bem, né? Com todas as perdas, com todos os problemas que a gente está. Então, você imagina os filhos da gente, nossos avós, nossos pais que ficam dentro de casa, aqueles que não têm o que comer. Você coloca o cara que não tem um plano de saúde, né? É óbvio que a gente, o estresse não está linkado à pobreza e nem à riqueza. É da cabeça da gente. Mas a gente tem que lutar contra ele. Eu luto todo dia contra a minha síndrome do pânico. Todo dia ela me pega. Às vezes me pega aqui. Eu vou nem fudendo. Pô, aí eu não vou. Eu sou mais forte que ela. Vou mais forte. Aí eu saio daqui e tomo 15 gols de Rivotril. Aí eu... Aí o cérebro fica voando. Parece que eu tô em Nárnia com o Casagrande, Bob Marley. Nunca tô.